E fala galera, tá começando aqui mais um vídeo no nosso canal né? De CC Limites Eu sou o Bruno Acanadinho ah, Aproveita de a de entrar no tema Deixa o like no vídeo Se inscreve no canal Fica à vontade, seja membro Faz isso que vai ajudar a nossa mutação a ganhar uma nova temporada Assim como que a gente vai falar hoje aqui Porque hoje nós vamos falar de séries animadas Nós vamos falar da Marvel Animation Nós vamos falar do Disney Plus nós vamos falar de X-Men 97, a continuação oficial direta de X-Men 92. O X-Men, a série animada clássica que passava nos anos 90 no canal Fox Kids. Porque temos aqui novidades e atualizações sobre a segunda temporada de X-Men 97, vindo diretamente da D23 2024. Aí sim. Hein, pessoal? Então, galera, é... acompanha que o canal sabe, né? a gente faz a cobertura completa de tudo quanto é notícia, informação, conteúdo, novidade de X-Men 97. Tivemos ali a primeira temporada e foi incrível. E já temos confirmada, confirmadas mais três temporadas da animação. E ganhamos ali novas informações sobre a Season 2 durante o painel do sábado. Da d 23, novos personagens confirmados para aparecer, novos uniformes ali para os X-Men e muito mais. Então foi bacana, não foi liberado trailer ainda. Então no sábado teve ali o painel da Marvel Animation, divisão de animação da Marvel para o Disney Plus. Então acabou não vazando nada, vazou ali uma coisinha ou outra, mas. Nada comparado ao painel da sexta-feira, né? A gente comentou aqui no canal durante uma live no sabadão. Mas aqui temos algumas informações do X-Men que resolvi juntar tudo num vídeo para gente comentar sobre a Season 2. Então vamos lá, aqui vem em detalhes essas novidades. E já já a gente comenta mais. Então, aqui na tela, ali a postagem vindo diretamente do perfil X-Men Updates perfil dedicado a tudo quanto é notícia, rumor, vazamento, novidade, trailers, conteúdos de X-Men, os botões da Marvel. Eu vou ler aqui para vocês. Já já eu comento mais. Hein? Vamos lá, aqui vai estar traduzido do inglês para o PTBR português brasileiro: X-Men Updates, Polaris, Warlock e Apocalipse. E irão aparecer na segunda temporada de X-Men 97. Hashtag D23. Então, a Polaris, filha do Magneto, o Apocalipse em Sabanu, primeiro mutante, e o Orlock, que não vai ser o Orlock, é um outro personagem ali parecido. Depois é, foi corrigido essa informação. Além disso, né? É, X-Men Update. Jim e Scott, de né, de e o Ciclope, voltarão à ação. Com novos uniformes, teremos ali no visual dos dois personagens principais, ali com esses trajes impecáveis. Brad Winderbaum, produtor da série animada, diz que esta foi uma prévia da segunda temporada de X-Men 97. E são uniformes ali da fase dos anos 2000, da fase do Grant Morrison. Você pode ver aqui, né? É X-Men 97, ó. Uh, essa atualmente exibição no painel da Marvel na dmt 3 Novos trajes, né, novos ternos, inspirados no design de Grant Morrison, são exibidos. Então, teremos aqueles uniformes com um x amarelo grande é, no peito. E o ex-produtor da animação, que produziu essa segunda temporada, mas não volta para a terceira, comentou aqui o seguinte: né, o é Maior. Assim como todas as mudanças de figurina, essa decisão foi enraizada na história para mim e nos temas da temporada 2. Irá explorar. Obviamente, esses trajes têm fortes traços com o e o E de extinção. Ali são essas sagas, arcos aí, que já confirmou que eles vão adaptar. E pra encerrar aqui, né, a correção do X-Men Updates, né? E comenta aqui, ó, Sorry guys, sinto muito pessoal. Era a Danger mostrada no, no clipe e não o Warlock. Então tá aí, galera. Teremos aí a personagem também, personagem. Cibernética, né? Alienígena. É hashtag X-Men 97. Então tá aí, galera. Essa aqui foram as novidades, né? O é... que, que eu acho sobre isso? Bom, muito bacana, né? A Polaris ela apareceu em dois momentos ali na primeira temporada do X-Men 97. Ela aparece lá do X-Men 92, na série animada clássica, no episódio do X-Factor. A Polaris ali com o Homem de Gelo, o Destructor e toda a equipe ali do X-Factor, então é um personagem muito bacana de voltar. A gente espera que outros personagens também apareçam, né? Foram ali sugeridos no final da primeira temporada, é, provavelmente vão ser uns ex men temporários, não sei, sabe é o que a gente pode especular. O Apocalipse era óbvio, né? Porque ele aparece lá na cena pós-créditos e também na cena final do primeira temporada, né? A Danger foi uma surpresa, né? E aí eu não sei se teríamos novos mutantes, ali será ali os personagens aparecendo, né? E por fim aqui os uniformes do Fase dos anos 2000, dos X-Men do Grant Morrison. Bacana, né? Então os X-Men tiveram mais de um uniforme na primeira temporada, e aqui eles vão ter outros. Eu acredito que vai ser da metade pro fim. Esses uniformes aí da Jean Grey e do Ciclope. Vai ser quando eles, spoiler, voltarem do futuro, né? Pra quem viu ali a Season 1 do X-Men 97. Então, acho que quando eles voltarem ali do ano de 3000 e tanto ali do, do Cable, aí eles voltam, trocam de uniforme e vai ter essa homenagem aí aos anos 2000 dos Mutantes. Então, bacana, bacana, né? Então, trocando de uniformes é sempre legal. E é claro, né? Sai pra vender... Mais brinquedinhos, né? É, Acho que não vai ser somente esses dois arcos aí que eles vão se inspirar. Aí. O arco do Grant Morrison, é, Enocha, né? E o E de Extinção. Vai ter outros arcos que eles vão fazer, né? Até como a gente já viu no final ali da primeira temporada. Então, é legal como eles vão misturando os arcos e vão avançando ali é, cronologicamente nas histórias dos X-Men. É claro, tomando suas liberdades artísticas e fazendo ali. É, mudanças e tal, mas indo ali na fidelidade e dos quadrinhos, isso aí é sempre bacana. A gente vai estar de olho aqui no canal, galera, para sair mais novidades de X-Men, acredito que vai demorar um pouco, né? Porque a gente tem o amigão da vizinhança Homem-Aranha aí na frente, vai vir Olhos Wakanda, Marvel Zumbi, então o X-Men deve ficar para depois. Mas o Brad Winderman falou que é, todas as animações que foram mostradas ali na D23 estreiam dentro de 18 meses, então estreia ano que vem, o X-Men 97, é, foi um gigante sucesso ali no Disney Plus e a Disney Marvel vai garantir que não demore muito para sair para os fãs, né? Se acho que se eles puderem fazem uma temporada por ano, que seria bem legal virar uma animação anual, né? É, vamos ver como é que vai ser. Mas é isso galera, essa aqui foram as notícias, né? Em resumo, novidades da D23 de X-Men 97, Polaris Apocalipse, Danger Novos uniformes do Ciclope e Jean, E muito mais, mas é isso aí galera é, Deixa os comentários, opinião de vocês Sobre isso, vocês gostaram aí Do que foi mostrado na D23 Gostaram aí dos personagens Que eles revelaram, Polaris Apocalipse, Danger Que outros personagens vocês gostariam Que aparecessem na segunda temporada do X-Men 97 E que outros uniformes e fases E arcos sagas dos X-Men vocês gostariam que eles adaptassem e que vocês acham que eles vão adaptar nessa Season 2? Galera, é, de, deixa aí nos comentários aí. Galera, deixa o like no vídeo, se vocês gostaram do vídeo. Inscreve no canal quem é novo, quem ainda não é inscrito. Faça parte da nossa comunidade do YouTube. Seja membro, se você gosta muito do canal, quer virar aí um patrocinador, patrocinadora, apoiador do nosso canal, então seja então, membro aí embaixo. Continue nos acompanhando para mais vídeos no futuro sobre X-Men 97, Mutantes, Marvel Animation, Marvel Studios, Disney Plus, série animada e muito mais do o nosso canal nerd Se é isso aí. Falou, galera! E até mais!